gente, hoje a gente vai gravar o quê? A casa abandonada. E a gente está aqui, aonde vai o caminho dela. Então vamos lá. Meninas, cuidado, hein? Será que aqui tem onça? Olha isso. Lobo. Olha, elas não estão com medo, elas estão indo lá na frente. Bora. Ó, cuidado aí. Ó, vocês escutaram? Escutei. Ó, eu tô escutando vários barulhos. E vocês, pessoal de casa? Eita! A Maria quase caiu. Bora, Manu. Será que é uma armadilha? Gente, olha isso. Olha isso. Encontrar nessa casa abandonada. Não sei, não sei. Olha o barulho de cobra. Ó, escuta, escuta, escuta. Olha, que voz é essa? Não sei. É de quem, Giza? Não sei. Aqui. Meninas, saímos da floresta, estamos chegando na casa abandonada, hein? Estamos Manu, tá ansiosa pra ver o que tem nessa casa? muito. Tá ansiosa, Maria? O que será que a gente vai Gente, encontrar lá, O Maria? que vocês acham? E aí, pessoal de casa? O que vocês acham que tem? Ou um lobo, ou uma onça, não sei. Porque Ou na uma casa... camaleão. Fantasma. Ou um gambá. Ai, meu Deus. Gambá, Deus me livre, vai pra minha casa. Vamos. Vamos, que a gente tá chegando. Meninas, chegamos na casa abandonada. Gente, tá fechado. Tenta abrir, Manu. Ai, abriu, tá aberta, Manu. Vai, né? Tem outra postagem ali. Então vamos. Vamos pela outra, então. O papel. Não pega, tá sujo. Tá sujo. Tá sujo. Bora, meninas. Ai, eu tô com medo. Eu também. Eu não tô com medo, mas eu tô sentindo muito sujo aqui. Ai, eu tô com muito medo, meninas. Vocês não viram ainda. Tem uma casinha. Uma casinha de caixão. Ai, de caixão. Mamãe. Vai, meninas. Cuidado aí, ó. Ó, arame. Cuidado. Eu tô com muito medo. Ai, meu Deus. Manu, peraí, eu conheço. Olha isso. Aqui era o banheiro. Será que era o banheiro aqui fora? Não, acredito. Não, mas tem um vaso ali. Ali eu acho que era uma casinha. Ali é a casa. Olha, ali acho que era uma casinha de cachorro. Gente, a gente não vai invadir essa casa. E é outro caminho também. Pessoal de casa. Eu tô com medo, pessoal de casa. Eu não tô, eu só tô dentro. Ai, gente, tem outro balde aqui. É outro vaso. Outro vaso? Será que tinha duas pessoas aqui? Também tem arames. Gente. Vai, gente, vocês estão com medo? Vamos chegar só até a varanda, ver se tem alguma coisa. Ai, meu Deus, eu tô com medo. Eu vou entrar aqui, Manu. Entra aqui, Manu. Eu vou entrar no... Vai, Maria. Entra, Maria. Vai, Manuela. Gente. Vai, Manuela, vê o que tem nessa casa. Ah, não, tô com medo. Quem entrar aqui morre. Meu Deus, olha, gente. Essa... Tá tudo abandonado. Olha isso. Não dá nem pra passar pra lá, ó. Fogo de cavalo aí. Lá, aquele lado de lá tinha uma piscina, mas não dá pra passar porque tá tudo fechado, tem muito mato. Isso, uma casa. Gente, olha ali. Olha ali. Mamãe, vem cá. Ai, tem muito mosquito. Gente, eu tô tendo borboleta. É o Jardim da Borboleta. Gente, olha ali. Ai, um bicho. Que bicho, Manuela? Que bicho. Olha ali. Aonde, Manu? Ah, tá. É uma Olha, metralha. vamos ali. Tem uma ali dentro. Tem uma mesa aqui. Tem uma mesa de ferro. Gente, tem muito mosquito. Ai. Vambora que tem muito mosquito.
Caraca, tem muito mosquito. Olha, cheio de plantinhas. Eu esqueci o nome dessa planta. Gente, tá cheio de vida ali. Quebraram o vidro aí, Manuela. Manuela, vem. Manuela subiu aqui. Gente, a gente tá gravando aqui. Ai, olha ali. Ai, meu Deus, minha cabeça. Manu, Tudo fechado, olha isso. Pri, eu conheço. Eu conheço essa cara. Mamãe, eu vou contar uma história, tá? Aham. Aqui era um lixinho, porque esse lixinho era um pouquinho mais... Vocês escutaram isso? Gente, o que será que foi isso? Luísa, Gente, Manu, vambora, antes que peguem a gente aqui, meninas. Vamos. Cheguei primeiro de mim. Vamos pegar a gente aqui. Ai, tem alguém lá dentro daquela casa. Não, aquela casa tá aberta. Essa mata é uma mata. Gente, pessoal de casa, vocês têm medo da floresta? Então, gente, vamos lá pra gente gravar algumas coisinhas com vocês. Eu quero, gente, que a gente já fez na floresta e várias coisas. Mas falta algumas coisas a mais. Minha mãe tava gravando a gente. Então, vamos lá. Me ajuda! Gente, que barulho é esse? Vocês ouviram, Manu? Eu ouvi. Me ajuda! Nossa! Será que é? Gente, tem armadilha aqui. Que é isso? Que é isso, né? Ai, tá com uma coisa! Gente, tá escutando, Maria? Eu tô. Gente, essa batata... Bom dia pra vocês! Eu acho que tá, porque você não tava falando nada. Oi. Para, mano. Gente. Manu, o que será que fazendo isso aqui? Me grava. Me grava, gente. Vai indo. Ouviram? Pessoal de casa. Gente. Gente, vai, Maria, vai indo. Para o vídeo. Gente, a gente ia entrar na casa, né? Só que estava fechada. A gente tentou, mas estava com um cadeado, né? Grande. E aí, gostaram dessa aventura? Será que a galerinha de casa gostou? Eu acho que sim. Se você gostou, deixa o like e inscreve no canal para Maria. E tchau, porque aqui no canal da Maria tem vídeo todos os dias. Então, bye bye. Fui!